Namastê, Masterchef. Mais um vídeo para você se deliciar com muita saúde. Namastê. Eis aqui a sobremesa que vai mudar a sua vida. Chocolate vegano. Ayurveda. Bom, então a gente vai começar com aquela velha arte de amassar bananas. E aí, quando você estiver amassando banana, é sempre válido falar para usar um garfo pequeno. Porque se você for bem monstro, você vai destruir o garfo. Eu já destruí alguns. É, não é necessário. Então você faz assim, ó, com o dedinho no garfo, que aí você não destrói ele. Esse daqui é só uma banana, porque é pra Morlinda, não é pra mim. O meu vão ser quatro. Mas o processo é bom que o vídeo fica curto. Então, a banana, ela, se você quiser esquentar ela no forno, no forno não, desculpa, essa não é a receita do forno. Se vocês quiserem esquentar ela na frigideira, é bem-vindo, para dar uma melhorada na digestibilidade da banana. Aí fica mais com cara de brigadeiro. Mas hoje a gente tá aqui na primeira versão. Depois a gente faz a versão no fogo. Aí a banana, você tem que ficar amassando até ela soltar o açúcar. Para isso ficar docinho, não basta você dar uma primeira amassada. Aqui a gente está cozinhando a banana, no sentido de que a gente está transformando os atributos dela. E você vê que ela vai mudando de cor também, porque esse processo a gente está botando, pelo menos dentro da linguagem do Ayurveda, né? A gente está botando o princípio de fogo e vento. A gente está melhorando a digestibilidade. É, eu sei que esse atrito não é nada demais, mas porque a gente está transformando os atributos através da ação que esquenta. Isso está fazendo com que ele fique mais fácil de ser digerido, porque o atributo de pesado, a gente está cozinhando ele aqui. Da mesma forma que quando você põe um negócio no sol, aquilo é uma forma de atributo de fogo mais evidente, porque o sol está lá fora, mas não necessariamente. Ele está encostando na coisa como o fogo dali, que está encostando na brasa. Então, ó, vê como é que a banana se transformou bastante. Se você estiver morrendo de fome, você não precisa fazer um negócio tão cafinho assim, ok? Mas a ideia é que ele fique mais líquido mesmo, porque a gente vai botar a alfarroba e o cacau agora. E na medida em que ele estiver mais líquido, a gente vai conseguir misturar ele melhor, ok? No próximo vídeo eu explico as propriedades da alfarroba e do cacau. Por ora, hoje é um vídeo express. Então, nossa cameraman disse que eu já botei muito. Tá bom assim. Esse primeiro foi alfarroba. Botar só cacau, cara, fica muito tenso o bagulho. Ai, quando você estiver fazendo isso, é melhor você fazer com prato de borda alta, porque senão voa pó pra tudo quanto é lado, você começa a espirrar, etc e tal. Então, aqui foi a primeira parte da alfarroba. Agora nós vamos ao cacau. Isso você vai aprendendo aos poucos o que que você prefere mais, alfarroba ou cacau. E o que é importante da nossa parte Ayurveda da coisa é que no final esse chocolate Ayurveda vegano, ele vai erva doce, ele vai canela, ele vai masala chai, ele vai algum tempero que você, assim, a partir do seu conhecimento Ayurveda, você vai adicionando. Eu particularmente vou muito na erva doce, porque é o que o meu pita mais adora. Aí vamos agora com o cacau. Avisa aí quando é que tá bom. Porque esse não é pra mim, esse é pra Morlinda. Então vamos lá. Aqui foi o cacau. E atenção nessa hora, porque ó, você vai ver que o bagulho começa a voar pra tudo quanto é canto. Cuidado pra não sujar tua roupa. Eu já sujei a minha algumas vezes já. Até entender que você tem que ir no sapatinho nesse processo. Olha que interessante, pelo fato da gente ter feito ela bem amassadinha, ela começa agora a ficar um pouco mais dura. Não é claro que não é uma consistência de chocolate, né? Mas se você for botando semente de girassol, for botando uva passa e tal, que é a minha versão pessoal,
Ela vai ficando cada vez mais dura, ó. Já rolou uma meleca aí. Então, observa como é que ele já vai ficando mais peguento, tá vendo? E aí, aqui, no nosso caso, a gente vai botar cranberry como um extra, pra ele ficar mais mastigável e não ficar só uma sensação de mousse. Isso daqui não vai na geladeira. Por ser uma versão Ayurveda, a gente não faz a menor questão de botar isso na geladeira, ok? Bom, mas esse é todo um papo sobre Ayurveda e geladeira e tal. Mas o ponto é que fica gostoso. E você pode deixar ele mais duro com semente de girassol, semente de linhaça, semente de gergelim, amaranto, que seja, semente de abóbora. Cada um deles tem uma função, mas aí é um conhecimento mais Ayurveda específico. Por hora, esse daqui é um vídeo só de ilustração. É claro que você poderia fazer um pouco mais rápido do que eu estou fazendo quando estou explicando também, né? Aí vamos botar aqui um pouco dos cranberries. Tcharam! Tchu-tchu-tchu-tchu-tchu. Tá bom? Beleza? E aí você mistura. E aí você tem a sua gororobinha. Que delícia, cara. Isso daqui é muito bom. Para os mais alucinados, é possível botar açúcar mascavo. Mas, cara, realmente não é necessário. Atenção, não coma isso com aveia. Não é de fácil digestão junto da aveia. Vamos lá, em couro. Oh. Coma isso com semente de girassol, que dá um croque. Se você quiser, você tosta a semente de girassol também. Que você consegue ter um efeito parecido de estar comendo isso com a aveia de alguma forma. Ok, pessoal? Então, ó. Que delícia, cara. Vai lá, corre e faz o teu. Bom, é claro que falta botar canela e tal. Mas um cardamomozinho eu acho que vai cair bem. Valeu pela preferência. Se você quiser compartilhar aí com alguém que seja um chocolate vegano, pode compartilhar. E, como eu estou aprendendo agora, se você não recebe as atualizações das indicações, tem um treco chamado sininho aí em cima que você pode apertar. Que aí todo vídeo quando a gente faz o upload, todo dia quando a gente faz o upload de um vídeo, você recebe a notificação. Porque senão, sabe lá Deus, quando o YouTube te manda a notificação. Valeu, galera. Até o próximo vídeo. Namastê. Que delícia. Que delícia, hein? Manda e-mail para cursosayurveda@gmail.com e vem fazer o próximo curso com a gente. Até lá, namastê.